Bom dia, rapaziada. Salve, salve. Quero colocar uma música aqui pra gente. Pra já irmos. Será que dá pra ouvir? Ih, que maravilha! Como é bom poder acordar. Como é bom poder acordar. Aí, essa é nova, hein? Filmar com música de fundo. Abrir os olhos e saber. Tem alguém que cuida da gente. Mesmo sem a gente merecer. Nada se compara. Nada se compara. Nada é igual. Nada é melhor que te ter como amigo, Deus. Imagina eu nada, amigo de alguém que é tudo, amigo de alguém que é Deus. É maravilhoso acordar toda manhã e te chamar Deus. É maravilhoso, meu amigo, e te chamar de Deus. É maravilhoso saber que eu nunca estou só. Galera fazendo atividade. Maravilhoso. Dá um abraço em você mesmo, assim, ó. Abraça assim, abraçando o Espírito Santo, abraça você. Como é bom poder acordar. Abrir os olhos e saber que tem alguém que cuida da gente. Mesmo sem a gente merecer. É, rapaziada. Entrei nesse caminho. Essa parada. Aê, Praiona. Botafogo. Ha. Tamo junto. Domingão. Vamos bater lá em Volta Redondation. Vamos bater lá em Volta Redonda, meu irmão. No evento lá de carro. A gente vai estar na presença do nosso ilustre tiozão Clebão. Vai estar lá os seus fãs. Vamos lá fazer uma visita. Dar um passeio, curtir. Abraçar, tirar foto. Ih, a merdinha do ônibus. Ê, tiozão. Cadeira. Caraca. E o guardinha municipal quase que tomou. É, maluco. Vamos trocar ideia com ele aqui. Aí, filmei. Filmei a merda dele. Valeu. É, maluco. Viu ali o ônibus? Quase que o guardinha vai cantando dentro do ônibus. É, parceiro. Moto Chapa Crazers. Tem que dar 155.999%.
ligado. Olho no peixe, outro no gato, outro no carro, outro não sei aonde. Todos os olhos tem que estar olhando, parceiro. É, nego, moto é sinistro. E nada da CBR chegar. Tá brabo, hein, CBR? Essa Honda Brasil aí. Eu também já desanimei de Honda. E cheio de motoca abastecendo aí. Então é isso, rapaziada. Um bom dia, uma boa quinta-feira a todos. Tô amarradão fazer os vídeos pra vocês aí, poder estar comentando. Ih, mano, é o Cruz e Rosa. Peço que vocês continuem aí comentando os vídeos, se inscrevam, favoritem, compartilhem, divulguem o canal aí pra gente fazer crescer aqui a nossa equipe. Vamos dizer equipe, que nós estamos juntos, então somos equipe. Aqui no Rio, né não? A gente fazer aqui, né? Parada maneira. Falou, rapaziada? Vou pausar o vídeo aqui. Não vou nem cancelar, vou pausar, porque eu vou continuar depois. E a gente volta mais tarde falando aí. Fiquem com Deus. Até logo.